veganildos e veganildas do meu Brasil! E também de outros países, caso o Vegflix já esteja internacionalmente conhecido. Eu sou a Carol Destro e esse é meu primeiro vídeo aqui pro canal Vegflix. De ter recebido esse convite de ser uma Vegflixer, espero não decepcionar, mas eu quero dizer também que eu estou um pouquinho decepcionada cá entre nós, porque todos os Vegflixers receberam um kit com um monte de coisa da vida veg e de manteiga ghee também, e eu não ganhei. Eu acho que eu estou sendo injustiçada por conta disso. Eu aguardo os meus kits aqui e eu prometo não guardar nenhum tipo de rancor. Hoje vamos fazer o quê? Uma receita brasileira, muito famosa, todos amam, muito conhecida, que é o quê? Feijoada? Não! É um brigadeiro! Não é qualquer brigadeiro, é um brigadeiro vegano com apenas 3 ingredientes. Fica aí que eu vou ensinar passo a passo, que é super facinho de fazer. Vem! Atenção para os ingredientes. Uma lata de leite condensado de soja vegano, 3 colheres de sopa de cacau em pó, uma colher de sobremesa de manteiga vegana vegui. Esse leite condensado eu comprei pronto. Tem em alguns mercados, geralmente é facinho de encontrar. Ele é de soja. Dá pra você fazer em casa também. Como que faz? Eu não sei. Mas eu compro sempre pronto, é uma delícia. Se você quiser fazer em casa, você pode procurar na internet que você vai encontrar. Vamos lá pro fogão, vocês vão ficar lá na panela comigo. Aqui na panelinha, vamos colocar todos os ingredientes, mexer no fogo até dar o ponto. Que ponto que a gente vai deixar? O que você quiser aí na sua casa. Depende pra que você vai usar esse brigadeiro. Se você for enrolar, você tem que cozinhar ele um pouquinho mais, que ele fica mais durinho pra fazer aquela bolinha. Se você for passar no corpo, passar na cara, comer de colher, comer quente, passar no pão, passar no cachorro, passar no gato, você deixa ele menos, ele fica líquido e fica... Vamos colocar todos os ingredientes. Primeiramente, leite condensado. Depois o nosso cacau em pó. E a manteiga vegui. Eu deixo no fogo alto, vocês estão vendo? Por isso que tem que mexer sempre. Se você parar de mexer, vai queimar. Eu tô parecendo uma retardada aqui, porque eu tô mexendo com a mão esquerda pra vocês conseguirem ver no vídeo. Mas pode mexer com a mão que você prefere na sua casa. Conseguindo ver que ele tá desgrudando da panela? Aqui a gente começa a ver que ele já tá entrando no ponto. Gente, foi muito rápido, não foi nem, acho que nem um minuto. Pra quem vai comer de colher, essa consistência, ó, que desgrudou, ela já está ótima. Quem for enrolar, mexe mais um pouquinho. Gente, olha isso! Quente. É um legítimo brigadeiro de colher de panela do Brasil, do vegano, do brigadeiro. É muito maravilhoso, gente. Todo mundo ama isso aqui. Isso aqui é coisa... Coisa de coisa, entendeu? Ó. Agora que você já queimou toda a panela da sua mãe com brigadeiro e ela tá sentada no sofá vendo que você tá sujando as coisas tudo. Não sei, mas acho que vai ter que jogar essa panela fora, que não vai dar pra limpar essa panela não. Você vai colocar o brigadeiro aqui no prato, porque com certeza depois dessa zona ela vai querer comer.
receita. Gente, é fácil demais. Nossa, muito bom. Brigadeiro vegano, 3 ingredientes. Faça na sua casa, vai todo mundo comer, vai todo mundo gostar. Você vai falar pra todo mundo que brigadeiro vegano é bom também, que é vida após o brigadeiro. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse meu dote culinário aqui no canal do Vegflix. Essa é a minha filha Zumbi, ela é a editora-chefe desse vídeo, roteirista, e ela também faz edições de vídeos e vinhetas. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal do Vegflix para acompanhar os outros Vegflixers. Muitas aventuras, muitas histórias, muitas situações vegânicas para vocês. Espero que vocês curtam. É tudo feito com muito carinho, com muito amor, e a gente conta com a presença de todos vocês. Super beijos. Vou levar a brigadeira amanhã no trabalho. Mentira, eu vou comer tudo.